Cara New Zealand, cara Brasil, cara mundo, como vocês estão? Vocês estão bem? Estou te perguntando em relação à sua saúde mental. Não, não vou falar de saúde mental hoje, na verdade, mas é que o meu convidado de hoje, ele tem uma rotina bem estressante, como muitos de nós imigrantes. Não é fácil não trabalhar na área de hospitalidade, e ele consegue despressurizar, sair um pouquinho do estresse fazendo arte. Mas eu já vou te dizer como e que tipo de arte, e quem sabe ele vai até monetizar muito mais do que na própria profissão principal de onde ele tira o ganha-pão. Mas, se você quiser saber um pouquinho mais, se você quiser, inclusive, me ajudar a fazer aquele agradinho, já aproveita e se inscreve no meu canal, por favor, hein? Aquela história, né, gente? É de graça. Não custa nada, vai, por favor. É só isso que eu te peço. E galera, o meu convidado de hoje já avisou que ele está bem nervoso, ansioso, porque ele nunca deu nenhuma entrevista. Então, por favor, você aí do outro lado do rádio, da tela, manda bastante energia positiva para o meu convidado, seja você torcedor do Bahia ou não. Então venham comigo, recebam com muito carinho o querido Alan Cruzoé. Alan, muitíssimo obrigada por estar aqui hoje no Quero Brasil. Ah, obrigado a você, obrigado a você. É um prazer estar conversando com você hoje à noite. Mas a gente não vai falar de futebol, né? Ou vai falar só um pouquinho? Falar um pouquinho do Bahia é bom, né? É a paixão. Mas fica à vontade, você falar o que a gente pode conversar o que você quiser perguntar. Você é um torcedor do Bahia porque você é baiano, então. Sim, sim, sou baiano, sou nascido e criado em Salvador. Não nasceu, estreou, né? Estreou, exatamente. Baiano não nasce, baiano estreia. Bem lembrada. Mas você é artista? Sim, meu trabalho principal é como chefe de cozinha, né? Aqui na Nova Zelândia, e eu tenho uma paixão, um hobby que é fazer joias, né? Hum, Com, mas não fala tudo com ainda não. A gente vai chegar tá nisso joia. aí. Tá bom. Alan, lá na Bahia, em que parte da Bahia você nasceu? Foi em Salvador mesmo ou mais para o interior? Não, foi em Salvador mesmo. Nasci e criei em Salvador, na capital mesmo. E morou toda a vida lá. Sim, morei alguns anos em Sergipe também, em Aracaju, perto de Salvador. Acredito eu, não me recordo de mais uns 5, 6 anos. Nordestino mesmo, então, né? Não tem como negar. Sim, sim, sim. Adoro cuscuz, farinha. Gosta de dançar também? Vai atrás de trio ou Tento. não? Sim, no carnaval, sim. Sim, no carnaval é como dizia o poeta, né? Só não vá atrás do trio elétrico quem já morreu. Então é difícil resistir no carnaval do trio elétrico. Não tem como. Hum, hum. Alan tem família grande? Sim, sim. Tenho duas irmãs, né? Que são frutos do primeiro relacionamento, e tenho dois irmãos por parte de pai e uma irmã por parte de mãe. Caramba, então uma família bem ramificada, né? Sim, sim. Bem grande. Mas vocês são bem unidos? Sim, sim, somos bem unidos. A gente sempre conversa no WhatsApp, sempre um ajudando o outro ali da forma que é possível e se ajudando. Mas alguém mais está no exterior ou só você? Não, só eu. Sou o único. Hum. Você trabalhava com o que lá no Brasil? Bom, no Brasil eu trabalhava com o mesmo ramo que eu trabalho aqui, mas diferente de cozinha, com atendimento ao público. Trabalhava num hotel, na orla de Aracaju. Eu trabalhei em outros locais também. Trabalhei no Senac, em Aracaju, num restaurante museu, né? Com atendimento ao público também. Hum. Mas seria o quê? Tipo um front of house? Isso, exatamente. No front of house, no Senac, e no hotel eu não sei como associar essa função no inglês, mas eu era responsável pela equipe de restaurante. Mas não seria um gerente talvez seria um gerente de restaurante aqui na Nova Zelândia. Hum, entendi.
Mas você tinha estudado também nessa área de hospitalidade ou não chegou a fazer curso superior? Sim, eu fiz o curso do Senac, né? Que de atendimento ao público. E aí depois, quando eu comecei a trabalhar no hotel, eu fiz a faculdade de gastronomia. E aí foi quando eu mudei de subir a posição e comecei a ter uma equipe para tomar conta. Você gostava da cozinha, por isso que você mudou, ou foi mais assim, pensando só em salário? Eu gostava, mas no Brasil, assim, no Brasil, se eu fosse trabalhar como cozinha, eu tenho um diploma, mas não teria a experiência ainda na cozinha. Então, eu começaria de baixo. E aí eu não tinha intenção, porque na posição que eu já estava, se eu começasse de baixo, eu ganharia menos. E aí eu mantive do jeito que eu estava, na mesma posição. E aí, quando cheguei na Nova Zelândia, eu cozinhava e tal. E quando cheguei na Nova Zelândia, que eu comecei a me dedicar mais à profissão. Hum. Uma coisa que eu acredito que seja complicado é que, assim, nesse tipo de posição que você está trabalhando, dependendo do restaurante, por exemplo, se você é front of house, tem muita gente de nariz empinado que vem e trata a gente mal, né? É triste de ver isso, Ah, não? sim, tem. Tem. É triste ver, mas você tem que relevar, né? Às vezes, não que justifique, mas a pessoa está com algum problema ali, alguma dificuldade pessoal e, não sei, acaba descontando na pessoa que não tem nada a ver, ou talvez o jeito da pessoa mesmo de ser. E aí a gente, como profissional, tem que separar as coisas, né? Mesmo sendo tratado mal, que é uma parte difícil, né? Tem que sempre tratar bem aquela pessoa que está ali. E eu acho mais educada, né? A forma correta de se fazer, né? Se está sendo tratado mal, trate bem. Talvez você consiga reverter a situação e Uhum. consiga fazer a pessoa enxergar alguma coisa, né? Uma lição, digamos assim. Pois é. O que que te fez vir aqui para Nova Zelândia? Por que que você escolheu Nova Zelândia? Através de uma amiga, né? Eu sabia que aqui existia uma alta demanda para chefe de cozinha e eu acabei vindo. Isso foi em que ano? Isso foi há 6 anos atrás, em 2017. Olha, chegou mais ou menos na mesma época, então. Por aí. Eu cheguei em maio de 2017. Muito bem. Mas você já tinha alguém aqui, então? Você conhecia alguém? Sim, conheci uma amiga, mas conhecia, mas ela estava em Auckland e eu ia para uma cidade totalmente diferente. Apesar de ter passado um tempo em Auckland, mas logo em seguida eu me mudei para Queenstown. Ah, por causa de emprego. Sim, por causa do curso de inglês também, né? Eu não sabia falar nada. Meu inglês era zero. Mas aí você vai para Queenstown, tem um monte de brasileiro e você não aprende inglês mesmo? Aí foi que eu evitei o máximo fazer muita amizade com o brasileiro, mas sempre tem amigos, né? Mas tentei me dedicar ao máximo no inglês, para poder aprender, né? Porque a minha estadia na Nova Zelândia dependia disso, né? Eu tinha que aprender inglês, porque eu sabia cozinhar, mas não sabia falar inglês. Então, tinha que focar nisso. E foi o que eu fiz. Você chegou zero, zero mesmo, assim, de inglês? Nada, na dica. Good Zero, morning. zero, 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 zeros. Eu passei pela imigração, ela me pediu um monte de documento, um monte de papel. Eu não sabia nada. E eu fui entender as coisas. Eu entreguei tudo que eu tinha, todos os documentos, passaporte, as coisas, tudo. Eu praticamente fui entender o que ela tinha me falado através da minha memória, assim, praticamente 3 meses depois, estudando inglês. Eu falei, ela estava me pedindo isso, olha, veja só. O que que ela te Talvez eu pediu? entreguei até. Ela me pediu o documento do curso, papel do curso, o passaporte, e, e isso logo na cabine, assim, quando você passa, né? Antes logo assim, isso foi logo naquela cabine ali da imigração. Foi praticamente isso, né? Eu entreguei tudo que eu achava que eu tinha que entregar, eu entreguei. Mas não sabia, fazia ideia do que ela estava perguntando. Ainda bem que você não ficou barrado lá, né? E conseguiu passar. Sim, sim. Eu tinha os papéis, eu tinha um curso todo comprado de inglês para estudar. Eu tinha um visto de estudante. Tava tudo bonitinho, eu só não sabia falar inglês.
Que era isso, né? Imagina você chegar já fluente em inglês com o curso de inglês, aí não bate, né? Não bate, não tem condições. Mas como é que você fez para escolher escola, etc? Foi, cheguei. Não, fui pesquisando na internet, e aí essa amiga me ajudou também muito no começo, com indicação de coisas, essas coisas, de grupo no Facebook, aí eu fui entrando nos grupos do Facebook, aí fui pesquisando e acabei achando a escola. Aliás, deixa eu só me corrigir essa parte. Na verdade, eu contratei um curso, eu comprei um curso do Brasil, de uma agência, e eles me ajudavam muito. E também um Immigration Advisor que me ajudou no meu primeiro visto, esse visto de estudante. Ele me ajudou bastante. E aí, chegando aqui na Nova Zelândia, como é que foi para você, tanto no curso como, sei lá, sair procurando emprego? Você já foi logo de cara? Ou você deu um tempo, aproveitou o país? Assim, foi um choque cultural, né? Porque você imaginar que eu saí, na verdade, de Aracaju, né? Então é bem quente, né? Eu cheguei algumas horas depois, eu estava em Auckland. Aí eu já peguei de cara 13 graus. E aí, uma semana depois, eu já estava em Queenstown. Eu estava pegando. Isso foi bem no inverno. Isso Ah, foi em junho, julho. Eu já estava pegando temperatura negativa. Então, foi um choque cultural, um choque de tudo. Mas foi bacana. Foi bacana, valeu a pena. veio sozinho? Sim, sim, vim sozinho. Na cara e coragem, então. Você não deixou nenhum coração partido no Brasil. Não, não, não. Nenhum coração partido no Brasil. Os familiares entenderam de boa, assim, do tipo, tô indo. No começo minha mãe até foi difícil com minha mãe. No começo ela falou assim, pra que você vai para lá, menino? Você não sabe falar inglês. Fica aqui, se aquieta. É, sei lá, compra um apartamento aqui, e vai pagando, paga uma parcela com esse dinheiro que você vai gastar com curso, com tudo. Paga uma parte, vai pagando o resto. Eu falei, sei lá, como eu tenho um monte de gente que não sabe falar inglês, se eles aprenderem, eu também posso. E aí, para você ir para supermercado, etc., quando você chegou, tá tudo tranquilo. Era tudo Ah, divertido. Ou comprei muita coisa errada. Comprei hash brown achando que era chicken nuggets, aqueles grandes que a gente tem no Brasil. Eu olhava pela foto assim, vi hash brown. Comprei um café errado também, que eu não sabia. Eu comprava muita coisa errada no supermercado molho de no tomate, né? começo. O clássico, né? Que a gente compra. Nope. Oxe, demais. Errava muito. Eu chegava no McDonald's para pedir para tirar o pickles, não sabia. Aí eu pegava o Big Mac, aí eu mesmo tirava o pickles. Como assim? Você não gosta de picles? Não muito, não muito. Mas eu gosto um pouco, depende. Depende. Hum. Às vezes bate uma vontade de comer, às vezes não. Aliás, agora que a gente entrou no assunto comida, né? Eu estava vendo as suas postagens dos seus pratos, assim, primeiramente, meus parabéns, que empratamento lindo. Você é um artista já como cozinheiro. Eu achei, assim, pratos lindos e maravilhosos. E você acha que você mudou muito a sua técnica do Brasil para cá? Ou continua praticamente a Ah, mesma coisa? obrigado pelo elogio. Sim, mudou muito da água para o vinho. Praticamente aqui me fez. Eu aprendi muita coisa aqui em termos de cozinha. Praticamente toda a minha trajetória como chefe de cozinha é praticamente na Nova Zelândia, né? Não cozinhava profissionalmente no Brasil, em restaurantes. Era mais front house e manager, né? E aí aqui foi que eu fui desenvolvendo, né? Assim, incansavelmente, na verdade, né? Sim, sempre procurando melhorar, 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 sempre procurando trabalhar com pessoas boas do meu lado, que eu pudesse aprender alguma coisa com eles, etc. Hum. Tem muito brasileiro chegando agora, né? E muita gente, inclusive, que fala assim: ó, não falo um pio de inglês que nem você.
Que dica que você dá se a pessoa, por exemplo, olha, preciso procurar um emprego, eu estou aqui com visto de estudante que nem você chegou, e aí eu quero também achar um emprego. Que dica que você dá para a pessoa? Como é que faz? Não tenha medo. Essa é a principal dica. Essa é a principal dica. Vá, coloque currículo, vá para a primeira entrevista de emprego, mesmo se não entender muita coisa do que ele falou, do que o entrevistador está falando, mas vá, porque assim vai acostumando, vai perdendo aquele bloqueio que a gente tem no começo, né? De um bloqueio mental, né? De não saber falar a língua e ficar com medo. Eu acho que o medo ele pode como fala, puxar muito a pessoa para trás. Acho que perder o medo é o principal, né? Uhum. Na aula de E inglês, eles não focar. ensinam como é que faz para responder uma entrevista? Sim, ensina. Sim, ensina. Ensina, eles ensinam várias coisas. Ajuda muito, mas muito mesmo. Mas assim, pelo menos comigo, em relação a mim, no começo, meio que, como que eu posso dizer? Travava, né? Aquela ansiedade de estar numa entrevista de emprego e uma coisa mais formal. Era diferente, né? De estar uma coisa formal e você estar conversando com as pessoas, amigos, assim, acho que eu não me importava muito em errar no inglês. Já na entrevista era um pouco mais complicado. Mas mesmo assim eu ia. As pessoas te aceitaram bem logo de cara? Você entrou no emprego na área de cozinha? Ou você teve que ir por outras áreas até chegar na cozinha? Eu entrei logo na área de cozinha. Eu dei uma sorte, se é que eu posso chamar sorte, mas eu entrei logo na área de cozinha. Mas também eu sei, né? Eu sabia das minhas limitações como inglês, então eu não ficava escolhendo muito. Eu peguei o que apareceu. E o que tinha aparecido era uma vaga de cozinheiro numa cidade muito pequena da Nova Zelândia, onde ninguém queria morar, nem os próprios neozelandeses. Eu peguei a vaga. Que Mas cidade é foi essa? Manapori, perto de Chienal, lá no fim da Ilha Sul. 300 e poucos habitantes, só para você ter ideia da cidade. Ok. Uma- Um lago maravilhoso, lindo. Nunca ouvi falar mesmo. É bem pequenininho, é bem pequenininho. É bem pequenininho. É uma cidade tipo no inverno é praticamente uma cidade fantasma e no verão é uma cidade de veraneio. Muito neozelandês vai para lá com barco, se eu não me engano, é o segundo lago mais profundo da Nova Zelândia. É o Hum, Lago Manapori. entendi. Lá você ficou quanto tempo? Lá eu fiquei um ano. Você fazia que tipo de comida lá? Fazia mais a comida estilo neozelandês, né? Seafood chowder, stews, fish and chips, coisas simples. Vai fazer aqueles. Como é que chama aquele pão, gente? Eu esqueço o nome sempre. O scone? Isso, scone. Sim, também. Também, fazia muito. Hum, Inclusive, eu tenho um problema com scone até hoje. por quê? O que que rola? Eu não consigo fazer meu scone dar certo. E é tão fácil, é tão fácil fazer aquilo, o meu não consegue crescer. Hum. E aí, dali, o que que você fez? Ou por que que você mudou? Porque você estava em visto de estudante, você conseguiu mudar então para visto de trabalho? Eles te deram De sponsor? trabalho. Isso, exatamente. Eles me deram um sponsor lá. E aí Hum. eu só fiz a mudança, né, de visto, né? Na verdade, apliquei um visto novo, né? Um visto de trabalho, Ué, então você ficou conectado quanto com, tempo de com esse. estudante? Eu fiquei, foi um curso de 4 meses, mas no finalzinho do curso eu já tinha arrumado esse emprego. Ah, tá, tá. Você E eu, diria que a situação mudou bastante de 7 anos ou 6 anos atrás? Tá mais difícil de arranjar emprego? Porque muita gente pergunta, inclusive, isso, né? Ai, dá para eu ir com visto de turista, ficar procurando emprego em um mês ou 3 eu acho o trabalho? O que que você acha na sua bom, área? na minha área, na minha área, o que eu acho é que ficou pior, na verdade. Depois da pandemia, depois disso tudo que aconteceu, eu acho que agora está mais difícil ainda de
de achar chefe de cozinha. Ah, Né? então ficou Eu melhor vejo. para quem procura. Desculpa, ficou pior para achar e melhor para quem procura. Exato. Né? Muito difícil de achar chefe de cozinha. Pelo Hum, menos aqui na cidade onde eu estou, em alguns no restaurante onde eu trabalho, eles têm colocado advertise e e nada. nada. Exato. Mas, pera, depois dessa cidadezinha pequena do lago, você foi para onde? Eu fui para Invercargill. Ok. Conhece Mary, Eu fui para Vernon? Invercargill. Não. Eu passei pouco tempo em Invercargill, passei 4 meses. Eu fui Ah, por conta eu me mudei por conta da minha religião. Porque eu sou do Candomblé, sou praticante do Candomblé. E lá eles têm um centro de Umbanda, que é praticamente similares, né? São coisas similares entre um e outro. Eu acabei mudando para lá para ter mais acesso, né? À Umbanda, ao centro. E aí acabou que também nem deu certo lá. por quê? O que aconteceu lá? Ah, não deu certo o trabalho. Eu trabalho de café da manhã, uma coisa que eu não sou muito fã de fazer. Mas Hum. não estava dando certo para mim no trabalho e eu acabei que tive que me mudar de novo. Ah, você começou já a distribuir currículo e já mudou o trabalho. Sim, e aí eu vim para onde eu tô agora, em Blenheim. Blenheim, entendi. É. E agora é um É. restaurante bonito, né? Assim, todo natureba, assim. Sim, qual que você viu? Eu não sei, pelo menos das Qual suas restaurante? últimas postagens, estava num restaurante que tinha, sei lá, umas plantas, tinha uns pratos bem cheios de flores. Sim, talvez seja o Scott Wine Bar. Talvez, eu não sei qual foto, Hum. mas talvez seja o Scott Wine Bar, onde eu trabalhei. É, nesse primeiro restaurante que você começou a trabalhar, então, ele era que tipo de cardápio? Quando eu cheguei na Nova Zelândia ou no Em primeiro Blenheim, aqui em Blenheim? em Blenheim. Ele era um pub. Ele era um pub. Ele era um pub, a gente sanduíche, coisas simples. E à noite a gente tinha um cardápio, uns pratos mais elaborados. Eu trabalhava com uma menina, uma francesa, ela era muito boa, muito boa. Eu aprendi muita coisa com ela. E aí depois ela acabou se mudando, foi para outra cidade, para Nelson. Ah, tá. É uma coisa que eu imagino é que, assim, geralmente esses restaurantes que abrem almoço e janta, e se você tem que ir nos dois turnos, você não tem vida, né? Geralmente a gente não tem vida social, a gente trabalha em cozinha, são poucos os lugares, né? Eu agora até que agora até que eu tô com sorte, eu trabalho, tenho dois, na verdade eu folgo domingo, e segunda, mas porque é fechado, mas geralmente quando abre 7 dias na semana, o dia inteiro fica bem puxado. Uhum, Mas a gente sabe, a escolha de ser chefe de cozinha, isso aí está incluso, né? A gente sabe desde antes de que a gente está ali para proporcionar a felicidade das pessoas. Então, enquanto as pessoas estão passeando, viajando, se divertindo, a gente está ali cozinhando para que aquele momento, para que as pessoas sejam prazerosas. uhum. Aliás, uma Hum, curiosidade minha. Alan Crusoe é pseudônimo, é nome artístico ou é nome mesmo? nome mesmo. É, sobrenome, Alan Cruzoé de Souza. Ah, tem o de Souza. Mas Cruzoe, se não me engano, é daquele É, pesquisador da, ou... é daquele livro, né? Famoso. Eu não cheguei a ler, mas é o livro do Robson Crusoe. Uhum. Sempre teve essa brincadeira no Brasil, do Robson Crusoe. É, pois é. Acredito que quando você era criança, as pessoas mexiam bastante, né? Sim, sempre tem essa brincadeira com Robson Crusoe. Infelizmente, eu nunca li o livro para poder saber ao fundo do que se trata mesmo. Só Hum, por alto, assim, das brincadeiras. hum.
Aliás, a gente estava falando em pessoa que trabalha na cozinha não tem vida. Como é que você conhece a sua esposa, então? A gente acaba achando um momento ou outro ali e vai. Eu acabei conhecendo ela no nightclub, aqui em Olha, Blena. Foi daí. para quem não falava Acabou achando um inglês, momento. né? Ah, mas nada que talvez 2 ou 3 Heinekens não resolva. 2, 3 cervejas a gente já perde a vergonha, vira um inglês misturado ali, acha que tá fluente. Mas, Ela é kiwi, né? ela é Kiwi. É. Ela, na verdade, ela é australiana, mas ela só nasceu lá, então ela é praticamente Kiwi. Ela Hum. nasceu e veio pra cá. Ela também trabalha com hospitalidade, não? Sim, também trabalha com a cidade lá. É, front house. Não, aí peraí, não tá batendo, então. Dois que trabalham em hospitalidade, já não tem tempo, se encontraram. E ainda tem um filhinho. Vocês não têm tempo, Sim, filho. na verdade, ela nessa época ela não trabalhava em hospitality, ela acabou voltando. Ela Ah, trabalhava como supervisor numa fábrica de alho negro, aqui de Blena. alho negro, que isso? É o alho que eles cozinham durante horas e durante semanas, numa temperatura controlada, e ele acaba virando, fica negro, na verdade é o açúcar dentro do alho, assim, no popular, na explicação por baixo, ele acaba caramelizando, e aí Hum, acaba virando, mudando de cor, bem doce. é uma reação de Maillard, né? Como o pessoal fala. Isso, exatamente. É isso aí. Tá? Bingo. É É a exatamente isso. bioquímica chata. É, a gente tem isso, tá? A gente tem isso também na cozinha, essas partes assim. Hum, entendi. Peraí, ela trabalhava então com alho, e aí deu um chega em ti, você não era vampiro, então não ficou com medo do alho. Não, baiano, com música e pronto. Soltou o requebrado Hum, e foi. entendi. Seu filhinho tem o quê? Uns 3 aninhos por aí? Vai fazer 3 anos em agosto, é. Hum. É um nome diferente, pelo menos para mim. Foi pensado em quê? Arlo. Na verdade, a internet. Na verdade, a gente fez uma lista de nomes para escolher. E no começo eu não gostava muito, não. Era um pouco complicado. Mas depois eu acabei que gostei. Hum. Ele tem algum significado? Não, não que eu saiba. A gente acabou descobrindo com muito tempo que ele é um nome meio que pacífico, das Ilhas Pacíficas. Entendi. Hum, Mas diferente. isso tudo na internet, né? Então, não sei se é verídico mesmo, né? Hum. Eu pensei que você já ia dar algum nome de algum orixá, alguma coisa assim. Não, não, não. Aí foi. Acabou que a patroa venceu na Hum, escolha do nome. lógico, lógico. Tá certo, né? Bom, mas o Alan, você já estava falando, né? Quem está na cozinha não tem vida, mas você se casou, tem filho, você jogava futebol também, tem aquela pelada de dia de semana ou nem rola? Pelada de segunda? Não, nem rola. Nem rola, não. Na Hum, pelada, nem. Geralmente, minhas folgas eu fico mais em casa mesmo. hum, Sou meio bicho do mato, um pouquinho. entendi. Pelo menos as folgas batem com as da esposa ou não? Sim, um dia bate, no domingo. A gente folga junto no domingo. E aí eu folgo e na segunda ela trabalha. Ah, então ela pode folgar sábado, né? Não, sábado ela trabalha, ela folga domingo. Eles têm que trabalhar pelo menos um dia por semana. Um dia por. Um dos 2 dias no final de semana. Que abre todo dia, né? Ah, E tá. aí ela optou pelo domingo. Mas Então, aí o domingo eu bebê tô em fica casa. onde? No sábado eu tomo conta com ele. No sábado eu tomo conta dele. Porque no sábado ela trabalha de manhã e eu só vou trabalhar mais tarde. Nessa correria, você não.
pensa em, de repente, um dia, sei lá, mudar de área? Ou para você, como está, fica, tá bom assim? Assim, sempre penso, né, em mudar. Já pensei em mudar de área, às vezes é cansativo cozinhar. Mas eu tenho uma paixão enorme por cozinhar. Eu amo cozinhar. Mas sempre vem na cabeça, né? Tentar uma mudança, tentar fazer outra coisa. Entendi. Ela também é chefe de cozinha, não? Não, não. Ela trabalha front of house. Hum. E aí que nisso tudo, como eu estava falando, futebol não rola, mas você tem um outro hobby, né? Que a gente começou falando já desde o começo. Sim, sim. Sim, que é o jewelry, né? Que é os artesanatos que eu gosto de fazer. Que é uma Hum. paixão que eu tenho por metal. Gente, inclusive, se vocês não viram ainda as obras dele, eu recomendo. Deem uma olhadinha lá. Não tem ainda muitas peças e fotos disponíveis, mas são lindas. São todas detalhadas, são umas coisas trabalhadas, assim, muito bonitas mesmo. Parabéns, inclusive, também. Como eu falei, assim como os seus pratos são bonitos, as suas peças são lindíssimas. E aí, você aprendeu com quem? Quando que você começou a fazer isso? Foi no Brasil ou foi aqui? Sim, comecei há muito tempo atrás, no Brasil. Mas nessa área, eu sou autodidata. Eu bato o olho em alguma coisa pronta e aí com alguns erros e acertos eu chego lá. E aí, com o passar do tempo, praticando mais, fui errando menos. Hoje em dia a gente tem hoje em dia a gente tem recursos de internet, tem tutoriais no YouTube, coisa que acho que, não sei, há 20 anos atrás, se tinha, não existia, eu não tinha acesso a esse material. Então, praticamente quando eu comecei era de olhar, aprendendo praticamente sozinho. Hoje em dia é mais fácil, já olho na internet, já vejo algumas coisas. Hum. Todas as suas peças são únicas, né? Você não fica Não, produzindo em massa a mesma coisa. não gosto. Não gosto de produzir em massa. Poderia, caso eu quisesse mudar uma ou duas pedras ali naturais e fazer o mesmo modelo. Mas eu não gosto, que eu acho que fica sem graça, né? Quando a gente repete as coisas, eu prefiro fazer sem graça para quem está comprando, sem graça para mim, né? Porque aí não bota a cabeça para pensar, né? Eu gosto de botar a cabeça para pensar, né? Eu tento fazer uma coisa diferente da outra. A sua esposa já foi presenteada com alguma coisa, alguma peça sua? Ah, já ela usa os brincos. Foi até assim que acabou que eu acabei fazendo um Instagram e fazendo uma loja online, né? Por conta disso, que ela estava usando os brincos e aí todo mundo perguntava, né, no local de trabalho, oh, onde que você arrumou esse brinco, quem fez e tal. E aí acabou que eu empolguei. E acabei fazendo isso para ver o que acontece, mas é mais como terapia mesmo, ocupacional, uma outra coisa assim, para poder relaxar a cabeça, esquecer um Hum, pouco de cozinha e distrair. hum. As suas peças você faz por encomenda ou você ainda não fez nenhuma assim? Caso alguém queira, sim, posso fazer, posso mudar várias coisas, mas geralmente eu vou produzindo uma por uma das ideias que vem na minha cabeça. Mas você não fica com dó de vender, por exemplo? Ou para você de boa? Sim e não, né? Assim, talvez, eu acredito que cada peça deve ter tem um dono, né? Então, quando a pessoa chegar, que gostar, vai comprar é porque tem que ser daquela pessoa, né? E, na verdade, é bom, assim, dá até um prazer, assim, de saber que aquela pessoa ficou feliz com uma coisa que eu produzi, por exemplo. Eu acho que a parte legal é isso. A tua peça mais cara até agora, quanto que custou? Ou por quanto saiu? Ah, tem umas que eu ainda nem coloquei no shopping online, porque tem umas que, tipo, teve uma que eu fiz que foi no lockdown, então ela levou muito tempo fazendo, né? Que é uma peça toda de argolinha. Você coloca uma por uma. Ela é praticamente aquilo que aqueles cavaleiros ingleses usavam antigamente para dar movimento nas armaduras, toda de argola para conectar as partes e proteger por baixo. Então ela é como se fosse uma roupa de proteção de arame. Essa eu ainda nem coloquei lá, porque levou muito tempo. Essa daí realmente tá em uma peça que eu daria pena se eu ver sair de tanto tempo que ela me levou.
Não preciso colocar no ar se você não quiser, mas você intenciona colocar por quanto? Ah, Qualquer $1.000 isso, leva? talvez, ou talvez menos, nem, talvez nem tanto. Se fosse prata, sim, mas é aço inox, inoxidável. Ah, mas prata escurece, né? Aço inoxidável não Sim, escurece. não, não escurece. Aço inoxidável, ele mantém aquela cor para sempre. A prata, ela oxida, mas aí tem como limpar, né? Esse talvez seja o que eu estou tentando é, aprender. Hum. O quê? De Talvez seja manusear ou limpar? de derreter. É o que eu estou buscando agora. Eu sempre tenho esse negócio meio assim de ficar me reinventando, né? Eu cresci vendo minha mãe se reinventar a todo instante, né? Todo momento minha mãe sempre inventava se reinventava. Então nesse momento agora, eu tô buscando uns cursos para joalheiro, né? Para talvez aprender alguma coisa a mais. E aí eu tô querendo aprender a trabalhar com prata, soldar, derreter, talvez misturar o que eu já sei fazer com outras coisas novas, né? Hum. O que que você usa de inspiração ou para você não tem? É tudo loucura da cabeça. Quase tudo loucura da cabeça. Hoje em dia, algumas coisas eu vou na internet, eu vejo uma parte de um trabalho e aí eu tiro uma parte do trabalho daquela pessoa e já bolo outra coisa totalmente diferente com aquele desenho, com aquele design, né? E aí já bolo outro design diferente na minha cabeça. Visto de residente você já tem. Sim, sim, sim. Eu acredito então que pelo menos hum, tudo parece estar indo bem e tranquilo, né? Sim, tudo tranquilo. O que Tá que tudo você tem bem, então graças a de Deus. planos e projetos então? Se tá tudo tranquilo. É isso, né? Aprender isso aí que eu tô buscando. Tenho uma peça minha exposta aqui numa galeria aqui de joias. É, inclusive, você veio muito elogio quando eu fui lá conversar com a dona. Ela falou, nossa, você tem um talento incrível e tal. Ela falou, muito pena que eu sou tão ocupada que eu não consigo trazer você para ensinar algumas coisas que eu sei, talvez aprender algumas coisas com você. Mas ela tem me ajudado bastante. Ela me deu um contato de um senhorzinho aqui na cidade, que já tem muitos anos de ourives. E aí eu tô para começar a fazer umas classes com ele, umas aulas de com prata e quem sabe, né? Olha só, hein? Quem quiser então olhar as suas peças, conhecer um pouquinho mais seu trabalho, como é que faz? É só acessar o Instagram, né? É Alan Z Designs. E aí lá no Instagram tem um link da minha loja online. E aí pode ir lá dar uma olhada. Nas peças estão lá expostas lá. Algumas delas, outras eu ainda vou colocar lá. Estou esperando terminar para ter uma quantidade maior e colocar de uma vez. E Alan, como eu já tinha avisado antes da gente começar, chegou aquele momento que você vai me pedir uma música brasileira e dedicar para alguém. A gente vai do que hoje? Ah, Não me eu vou, decepciona, baiano. Vamos lá. não, eu vou pedir trem bala Ok, Dona Vilela, e vai dedicar para quem? para minha mãe, Como que chama está a lá em mamãe? Salvador. Ana Lúcia Cruzoé. Ok, Dona Ana Lúcia, espero que você nos assista ou nos ouça. Espero que você esteja bem. A pandemia foi cruel contigo ou você tem todos os seus entes queridos bem e saudáveis no momento? Graças a Deus, todo mundo é tudo saudável. A minha mãe, ela sorte que ela é aposentada, né? Ficou em casa o tempo todo, trancada dentro de casa, evitando sair ao máximo, até que saiu a vacina, ela aí conseguiu sair um pouco mais. Seu Mas pai ainda graças é a Deus, vivo? tudo certo. Hum, Sim, sim, meu pai, sim. também tá Todo bem, mundo então. Hum. tá bem. Meu pai tirou na loteria. Pegou Covid antes
da vacina e deu tudo certo, graças a Deus. Ah, que bom. Mas a saudade aperta, não? Porque você já está há alguns anos sem voltar para casa, né? Sim, sim, 6 anos. Hum. O filhinho conhece vovô e vovó? Não, só por videochamada, Hum. mas não pessoalmente ainda. Não tem planos de levar ou de trazê-los? Não ainda, não ainda. Talvez um pouco mais para frente, sim. A grana tá apertada, né? É É, complicado. exato. Quer mandar algum recado para eles, aproveitando? Então, um beijo, vou dar um beijo para todo mundo, para que minha mãe, eu sempre falo com ela todo dia. Então, sou filhinho da mamãe, filho único. Ah, é o filho único de família de 5, né? Por parte de mãe e pai, sim. As outras duas são irmãs, são Hum, meninas. entendi. Alan, desejo todo sucesso para você. Espero que, de repente, sei lá, você vende uma peça por alguns milhares de dólares, fica rico, né? Não precisa nem mais cozinhar. É, seria bom, hein? É. Mas, independentemente disso, né? Que o dinheiro não seja a sua única meta. Eu sei que você tem outros propósitos na vida, ainda mais agora com seu filhinho, que você está ensinando português, né? Está criando um homem para o mundo. Então, muito obrigada pela sua parte na sociedade. Espero que vocês continuem bem e unidos. Tá, tá joia. Muito obrigado, obrigado mesmo. Gente, então, ó, eu reforço aqui meu convite para vocês darem uma olhadinha na página das mídias sociais do Alan, seja dele como cozinheiro, seja ele como artista, artesão, porque são coisas lindíssimas. A comida dele, apetitosa, linda, com muitas flores, uma decoração, um empratamento fantástico e as peças únicas, lindas, feitas com muito detalhe. E olha, se você comprou alguma peça dele, se você presenteou para alguém, afinal de contas, você não precisa ser uma mulher para comprar, pode ser um homem que queira presentear a mamãe de seus filhos, ou a sua própria mamãe, né? Enfim, ou quem sabe você mesmo quer utilizar, não tenho julgamento nenhum aqui. Mas olha, saiba que as peças foram feitas com muito carinho. Ou se você estiver na região de Blenheim, de repente vai lá no restaurante que ele trabalha, né? Dá um abraço, um aperto de mão ali nele pessoalmente, né? É importante fazer networking, viu? Se você quiser, inclusive, também contar sua experiência, ou se você comprou alguma peça do Alan e você quer comentar aqui, quer me dizer como é que foi a experiência, foi lá experimentar alguma comida do Alan no restaurante, entre em contato comigo. Quero Brasil, Brasil com Z. Eu tô em tudo quanto é mídia social, então você me acha Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter, enfim. Entre em contato comigo. E quem sabe a gente pode compartilhar a sua experiência, o seu projeto. Você pode, de repente, ajudar ou inspirar outra pessoa também. E eu não posso também deixar de agradecer Free FM, Vox Brasil e todas as rádios afiliadas que estão retransmitindo Quero Brasil. E a todos vocês, meus queridos ouvintes e espectadores, um grande abraço, Kia kaha e kakiteano!